Eu quero saber de você, espertinho. Por que será que a manga é verde e quando descasca por dentro é amarela? Se a banana é amarela e quando descasca dentro dela é branca? Por que será? Você sabe? Quer saber? Diz aí nos comentários. Você é esperto. Se o peixe dentro d'água não se afoga, e fora d'água ele fica sem ar. Tu sabe? Diz aí. Ó. Ajude um amigo. Vamos lá. Só manda mensagem.